vestidos de leise sofisticados direto do fabricante. Esse modelo todo forrado, ele é mais liso, ó, na estampa e tudo mais. Esse está saindo por R$100, Três Marias. Esse modelo está saindo R$100 também, percebam essa estampa, gente, que maravilhosa. Eu me encantei com esse vestido. Esse modelo R$130. Esse modelo também está saindo R$130, já acompanha o cinto com o mesmo tecido. Esse modelo aqui, olha a foto dele como fica no corpo. Inclusive tem a foto do mesmo modelo que está na vitrine, fantástico. Dos modelos lisos tem todas essas cores e o estampado também tem variações de cores. Tem diferença entre esses dois modelos, gente, mas dá só uma olhada nessas peças. Eu amei esse com fundo mais azul, maravilhoso. Já esses modelos têm três cores na composição, ele é todo magnetado, vejam aí, ó, o detalhe, o acabamento dessa peça está sensacional, gente. Principalmente, pessoalmente, está ainda mais bonito. Cada modelo desse está saindo por R$150. Olha que incrível que ele fica no corpo. Tem outras cores também disponíveis. Lembrando que a loja fica aqui no Brás, mas envia para todo o Brasil. Estamos aqui no Shopping Canindé, nas bancas. Ele fica aqui, ó, na banca 542, 543, logo na porta. Gostaram da dica? Comenta aí para mim. Vestidos! O Instagram também está marcado na descrição para ficar mais fácil.